Meu nome é Neuza Maria Tisch Roel e o diagnóstico que foi dado lá em Jaú, a primeira vez em 2008, eu estava com carcinoma agressivo na mama esquerda. Aí foi feito a cirurgia e os tratamentos, tudo. Depois de 4 anos, em 2012, apareceu no seio direito. E aí tive que fazer tudo de novo. Só que antes de eu ir para lá, para Jaú, para fazer, eu conheci o Adriano por intermédio do Zoró. Ele falou: não, vamos lá, que ele vai fazer o tratamento do Covatic e não vai precisar operar. Ele ainda brincou comigo. Eu falei: vamos, ele me levou. Eu falei: vamos. E depois eu fui. Isso foi em dezembro. Ah, eu tava pior das. Sabe quando fala, você está com outro câncer de novo, o mundo acaba. Para mim, eu já estava morrendo. Não dormia direito, eu não comia. Sono, nada, eu não tinha mais sono. Eu tinha que tomar remédio para mim poder dormir, porque eu acordava à noite chorando que aquilo tinha acontecido comigo, porque minha mãe teve câncer de mama e 2 anos depois ela faleceu. E eu achava que eu estava para o mesmo caminho. Só que depois do Covatic, eu fui fazer a cirurgia. Um mês depois, 2 meses depois que eu fiz o Covatic, eu fui fazer a cirurgia em Jaú, voltei para casa, aí eu fui tirar o dreno. O dia que eu fui tirar o dreno, o médico falou para mim: eu não sei o que que aconteceu, dona Neuza. Depois da punção, o tumor foi secando, tava que nem uma uva passa seca. Falei, eu sei, falei pra ele. E fiz o tratamento, fiz as rádios, não precisei químio. E foi tirado só um gomo, porque no outro, na outra mama, teve que tirar um quadrante. E nessa mama, na direita, depois só foi tirado um gomo. E o tratamento foi muito mais simples. A recuperação, fantástica. Não tive nada, não tive uma febre, não tive dor, não tive nada, nada, nada. Cicatrização ótima. Eles lá ficavam bobo de ver. Eles falavam para mim, os médicos: se todos os meus pacientes fossem igual a senhora, nós estava bem. Pela a recuperação, pela aceitação que eu tava depois do Covatec. Faço direitinho as plaquinhas, uso direto e vou continuar usando, né? Porque eu sei que eu voltei agora em julho de 2015 para fazer os exames lá de novo. Não tem mais nada, nem no sangue, nem nos ossos, nada, nada. A gente tem que só agradecer uma coisa, que vocês não estão visando nada de lucro, tá deixando a gente bem, para que, nossa, é rezar para que isso não acabe.